Oi, pessoal, tudo bem? Como é que vai a casa de vocês? Eu tô dirigindo, tô em trânsito, tô em São Paulo, mas eu ainda tenho que passar na casa de uma cliente e depois ainda tenho que ir para o interior, para casa. E aí, como eu tô na rua, eu não vou conseguir fazer a live hoje. Eu tô ligando para vocês para avisar para que vocês não entrem, né? Porque hoje não vai ter live. E aí eu tava pensando até em fazer uma live amanhã, mas aí eu vou perguntar no grupo se vocês, né, vão estar disponíveis para poder ver a live ou não. E é isso, tá? Queria pedir perdão a vocês, mas é que não vai dar mesmo, tá? Eu mando um recadinho para vocês então no grupo para avisar se nós vamos fazer a live na sexta-feira, amanhã então, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo e até a próxima semana. Tchau!